Onde começa a casa e onde termina o propósito? As iscas invejosas tecem um rendado nas nuvens que partem lá pros lados de nascente. Que isso? Prefiro não com essa casa. O que, que você acha da gente parar a peça? Aí a gente sobe lá e discute a relação assim no meio do Shakespeare. Porra, Diana. Trepada com a hora marcada é foda, né? Calma. A gente tá tentando ter um filho, lembra? Sua lista de mercado parou na letra C, né? Por quê? Aqui, ó. Cebola, cenoura e cerveja. Tranquei a faculdade. Endoidou de vez, moleque. Eu sempre te pedi uma porra de um diploma pra garantir o teu futuro, pra que você não fique por aí, que nem esses... Nem você? Gabriel, vem. O que é isso, Diogo? Tem que ser agora. Queria te encontrar numa das asas da minha cidade. Iria te mostrar muito mais do que você pode ver. Um simples cartão postal que omite toda a nossa vontade de esconder o monumental e revelar o nosso jeito de ser. Pra fazer poesia é necessário sujar as mãos. Eu tenho vivido tudo que vai da capital pra cada cabeça. Coisas que existem só pra que você não esqueça. O filho do Cerrado é uma cidade infestada de loucos. O endereço é o Planalto e os horizontes são tangentes do mundo.